Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja. Tudo bem com vocês? É, mais um dia aqui com vocês, graças a Deus. Pessoal, o nosso tema hoje é como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você. Você vai pensar na pessoa e nós vamos descobrir qual energia essa pessoa está emanando para você no dia de hoje, tá bom? Opção número 1, Nossa Senhora Aparecida. Opção número 2, Santa Bárbara, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção número 3, Santo Antônio. Opção número 4, Nossa Senhora de Fátima, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Traz energia dessa pessoa para cá, tá? E vamos descobrir que energia essa pessoa está emanando hoje, tá, para você. Vamos ver se ela está pensando em você, como está a cabeça dessa pessoinha. Lembrando a vocês que é uma tiragem para várias energias, portanto, se não combinar com você, participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 21 98 655 6776. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também. Tá bom, pessoal? Vamos lá na energia número 1 da Nossa Senhora Aparecida para você. Vamos ver como está a cabeça dessa pessoa hoje. Lembrando que a opção número 1 é para a pessoa que já teve relacionamento com esse ser humano aqui, tá bom? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho. Lembrando a vocês que as imagens que aqui estão são imagens representativas, tá bom? Não significa que nenhuma dessas entidades estão jogando cartas, ok? Fica a dica para você que não tem nada o que fazer e quer criticar o trabalho dos outros. Toma, vamos que vamos! Viva Nossa Senhora Aparecida! Qual a energia essa pessoa hoje? Como essa pessoa está pensando em você? O que se passa na cabeça dela? Lembrando que aqui são para pessoas que já tiveram relacionamento com essa pessoa, tá, pessoal? Traz energia dessa pessoa para cá, por favor. Você está no canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês por mais um dia. Como está a cabeça dessa pessoa aqui em relação a você do número 1? Vamos ver, pessoal? Bom, para você que escolheu a energia número 1, você já teve relacionamento com essa pessoa. Essa pessoa aqui, gente, é uma pessoa que ela quer te fazer um convite. É, mesmo sem estar com você, mesmo estando separada ou separado, adapte a sua situação, porque são várias pessoas. Essa pessoa pretende te fazer um convite e pretende aproveitar essa oportunidade para ter uma leveza, uma alegria em relação a você. Essa pessoa aqui, para muitos, ela quer fazer as pazes, tá, pessoal? Ela quer uma aproximação com você porque ela entende que chegou o momento de fazer as pazes com você, de deixar essa amizade fluir. Essa pessoa, ela vai vir te dando carinho, atenção. Ela já está pensando nisso. Ela quer renovar a vida dela e quer equilibrar tudo aquilo que ela acha que cometeu erro, que cometeu algum equívoco, entendeu? Então vejo uma energia que essa pessoa está emanando hoje, uma energia de reparação, sim. Reparação do que ela possa ter feito com você e até mesmo a ela mesma, tá? Eu vejo ela trabalhando duro, se dedicando, querendo se dedicar, tá? Para poder, sim, concretizar isso que eu acabei de falar. O objetivo dela é voltar a ter amizade com você, voltar a falar com você, porque essa pessoa entende que você tem uma grande importância na vida dela. Aqui eu vejo que ela vai colocar isso em prática, sim. Demora mais um pouquinho, mas ela vai sim fazer isso, tá? Essa pessoa aqui é uma tartaruga, ela age bem devagar, mas o mais importante aqui é que ela vai se dedicar a isso. E ela vai sim querer fazer isso, porque esse é o objetivo que ela está emanando nesse momento. Essa pessoa tem essa pretensão sim, tá? De ter uma amizade com você, de começar a voltar a falar com você, voltar a ter uma aproximação melhor, tá bom? Essa pessoa aqui é uma pessoa que, ela, quando pensa em você, na mente dela, ela ainda sabe que tem sentimentos por você.
essa pessoa que deseja se comunicar. Por quê, gente? Porque essa pessoa tem uma conexão muito forte com você. Exatamente. Essa pessoa tem uma conexão, não consegue se desligar de você, não consegue tirar você da mente. Você fica martelando na cabeça dessa pessoa. Ela pode estar com quem estiver, pode estar vivenciando a vida que for, mas ela não tem como tirar você da cabeça dela. Vocês estão ligados, gente. A sua energia é muito forte. A sua energia para essa pessoa é muito forte. E isso faz essa pessoa querer, sim, uma aproximação, eliminando as dúvidas e as inseguranças que ela tinha. Vejo que essa pessoa aqui quer ter alegria, ela quer voltar, ela quer começar a ter uma aproximação com mais clareza, com mais verdade. Ela vai passar por cima do orgulho dela para poder, sim, deixar essa energia se envolver junto com você. Deixar essa energia envolver ela para que ela possa ter felicidade no que ela pretende fazer. Quer voltar a conversar com você. Por quê? Tudo vai depender de uma aproximação. Então essa pessoa entende que ela voltando a falar com você, voltando a se comunicar, voltando a dividir algum tipo de alegria com você, conversar com você, isso vai fazer vocês se abrirem. E com isso surgir algum outro tipo de oportunidade. Porque essa pessoa que tem sentimentos por você, é uma pessoa que ela entende que o momento é muito favorável para que isso aconteça. Muitos aqui, essa pessoa estava totalmente parada. Para muitos, essa pessoa que estava muito tempo sem falar com você, muito tempo afastada. Outras pessoas, do nada, essa pessoa parou de falar com você. Só que agora o momento é de uma correção, tá? A espiritualidade está intervindo nessa situação para poder trazer uma correção, tá? Para que vocês possam, sim, ir para um outro patamar, tá bom? Aqui a energia está muito forte para você ter uma resolução dessa pequena barreira, dessa pequena dificuldade que possa sim estar afastando vocês momentaneamente, tá? A energia é essa. Adapte a sua situação independente de tempo que essa pessoa está sem falar com você. Pode ser 1 ano, 10 anos, 2 dias, 3 dias, não importa. A energia que essa pessoa está emanando é essa, tá bom? Bom, se você achou que não combinou com a sua realidade, participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 98-655-6776. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais e temos essa promoção onde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Quero mandar um alô para todo mundo que está assistindo esse vídeo aí agora, tá? Para vocês que sempre participam, para vocês que fazem desse canal esse verdadeiro sucesso. Quero mandar alô ao pessoal do Acre, Alagoas, Amapá, Amazonas, Bahia, Ceará, Distrito Federal, Espírito Santo, Goiás, Maranhão, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Minas Gerais, Pará, Paraíba, Pernambuco, Piauí, Rio de Janeiro, minha cidade linda, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Sul, Rondônia, Roraima, Santa Catarina, São Paulo, Sergipe, Tocantins. Deixa o seu nome na corrente de oração aí, para que a Nossa Senhora de Fátima, Nossa Senhora Aparecida, abençoe a sua vida, ilumine os seus caminhos, hoje, amanhã e sempre. Coloque também os seus propósitos, tá, pessoal? Tudo aquilo que você deseja que aconteça para você. Coloque com fé, seja positivo ou positiva, que com certeza você vai alcançar graças, tá? Bom, vamos agora para a opção número 2 da Santa Bárbara. Para quem nunca teve... Não, para quem já teve relacionamento com essa pessoa, tá? Vamos ver como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você. Mentaliza essa pessoa que você tem carinho, que você tem um afeto, essa pessoa que passou na sua vida. Você mentaliza quem você quiser, tá bom? Mas é para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, gratidão a todos vocês. Muita gente colocando nos comentários aí, tá? As graças alcançadas, eu sou muito grato a vocês por isso. Compartilhe esse vídeo, deixe o seu like, se inscreva em nosso canal. Viva Santa Bárbara, pessoal. Vamos ver aqui a energia da Santa Bárbara.
Mentaliza aí Santa Bárbara e vamos ver na energia da Santa Bárbara aqui. Como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você? Canal Enigma do Oriente, pessoal. Viva Santa Bárbara. Coloque seu nome na corrente de oração para Santa Bárbara, tá? Para ela abrir seus caminhos também. Tá bom, pessoal? A intenção aqui é só ajudar vocês. Podem acreditar nisso. Bom, viva Santa Bárbara. Para você que escolheu aqui a opção número 1, número 2, da Santa Bárbara. Bom, como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você? Bom, essa pessoa hoje deseja conversar com você. Deseja ter uma conversa franca. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela quer uma harmonia com você. Ela quer paz. Quer trazer uma estabilidade para você e para ela, tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa que hoje ela vibra uma energia de determinação, uma energia de coragem para poder te surpreender, para tomar uma posição no que está acontecendo na vida de vocês. Para quem está separado, para quem está brigando, para quem está afastado, bloqueado, essa pessoa pretende sim, já está planejando realmente mudar essa situação. Por quê? Porque essa pessoa hoje, eu vejo ela com mais paciência e sabedoria, planejando o que ela vai fazer. Ela vai entrar firme numa disputa aí para poder tentar, sim, conversar com você. Por mais que você não queira, por mais que você fale que não deseja conversar com essa pessoa vai te procurar, sim, e deseja ter uma conversa com você. Essa conversa vai ser uma conversa que ela realmente vai trazer para vocês um ponto de vista totalmente diferente. Depois dessa conversa, tem tudo para vocês terem uma mudança muito significativa na vida de vocês. Por quê? Veja aqui que o destino está intervindo na situação de vocês para trazer sorte, para trazer até vocês uma transição melhor, tá? A relação, o relacionamento de vocês pode ter acabado, pode estar passando por um mau momento, mas a roda vai girar. E veja aqui uma total oportunidade de vocês terem, sim, um novo ciclo. Duas cartas aqui juntas falando de relacionamento kármico entre vocês. Não adianta que vocês estão muito ligados um ao outro, tá? Então eu vejo aqui que haverá sim uma transição rápida, tá? Vai acontecer alguma coisa muito rápido que vai trazer uma estabilidade para vocês. Independente se está demorando 10 anos, 20 anos, 50 anos, 2 dias, haverá sim agora, a partir dessa leitura, uma movimentação que vai fazer essa situação se resolver com mais rapidez. Haverá uma evolução, porque você que está vendo esse vídeo, está há muito, muito tempo à espera desse amor. E aqui diz que você vai ter notícia dessa pessoa, você vai saber que essa pessoa está apegada a você ainda, que não te esqueceu, que ela recorda do que vocês vivenciaram, que essa pessoa sente saudade de você e haverá uma harmonia. Ou seja, você vai sim ter essa notícia. Isso chega para você agora. Por quê? Agora começa um ciclo na sua vida onde vibra uma energia de renovação. Onde você vai começar a colher o que é seu por merecimento. Falo aqui para você que sim, haverá um recomeço entre você e essa pessoa para a maioria das energias. É claro que é uma tiragem para mais de não sei quantas mil pessoas. Não tem como combinar com todos. Mas eu peço para você que combinou, e quando essa pessoa voltar para a sua vida, que você volte aqui e comente, que é muito importante para a gente poder realmente ajudar mais pessoas. Então, o que eu estou querendo dizer? Essa pessoa aqui vai sim chegar o momento onde vocês vão colher, tá, o melhor para vocês. Eu vejo que você vai alcançar o seu objetivo com essa pessoa e ela já pensa nisso. A mente dela já está trabalhando com essa vibração dessa energia maravilhosa, que é uma energia de reconciliação para ambos. A carta 4 de paus fala de estabilidade, fala de momentos felizes, a pessoa colocando o plano em prática e você celebrando uma ocasião inesperada que vai aproximar vocês, tá? Ou seja, vem a harmonia para você. Por mais que você duvide, por mais que você seja uma pessoa negativa, que tem muitos no canal que são, infelizmente, mas eu entendo que é por causa do sofrimento, por causa da demora, a pessoa acaba oscilando. Por mais que você esteja assim,
haverá uma total harmonia entre vocês e essa barreira, esse afastamento irá acabar, porque você vai reconstruir a sua história com essa pessoa. Você vai passar por uma grande transformação, aonde você terá um benefício muito importante na sua vida, tá bom? Pode acreditar, tá? Que a sua vida vai sofrer aí uma grande melhora. Bom, deixe o seu nome na corrente de oração para que a Santa Bárbara abençoe os seus caminhos, para que a Santa Bárbara traga para você tudo que é seu por merecimento, tá bom? Coloque seu nome na corrente de oração, coloque as suas afirmações. Canal Enigma do Oriente, vamos agora para a opção número 3, Santo Antônio. Quero mandar alô para o pessoal da França, pessoal do Egito, Estados Unidos, Suécia, Suíça, Colômbia, pessoal do Peru, pessoal também lá da China que está participando, os brasileiros que estão na China, tá bom? Canal Enigma do Oriente, opção 3, Santo Antônio. Vamos ver como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você. Mentaliza a pessoa, por favor. Traz a energia dessa pessoa para cá, pessoal. Vamos ver? Viva Santo Antônio, essa energia maravilhosa. Vamos ver. Lembrando que a opção 3 são para pessoas que nunca tiveram nada com esse ser humano, tá bom? Salve Santo Antônio. Canal Enigma do Oriente. Energia 3 de Santo Antônio. Como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você? Traz a energia dessa pessoa para cá, pessoal. Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Para você que escolheu a opção 3 de nosso querido e poderoso Santo Antônio, como está a cabeça dessa pessoa hoje? Essa pessoa que você não tem nada... É uma paquera nova, uma paquera antiga. Carta do Mundo. Fala de felicidade, sucesso, realizações. A cabeça dessa pessoa hoje pensa em ter momentos felizes com você. Vocês têm uma conexão muito grande. Muita gente aqui tem uma conexão de vidas passadas com essa pessoa. Mas o mais legal é que essa pessoa vai querer uma oportunidade com você, porque essa pessoa está encantada com você, tá? Vejo que haverá uma conversa entre vocês, aonde você vai ter vitórias. Essa pessoa vai te procurar, vai te mandar mensagem e vai te fazer convites aí. Essa pessoa tem muito desejo por você, eu vejo as situações de vocês se resolvendo, né? Tem muita atração aqui, haverá um convite para vocês saírem, tem muito desejo. Essa pessoa vem para te trazer uma novidade e ela vai agarrar essa oportunidade que vocês vão ter. O desejo dessa pessoa aqui, na mente dela, é de formar uma família com você, de ter um relacionamento, ter uma chance de uma vida amorosa decente ao lado de uma pessoa que ela pode realmente confiar e você representa isso para ela. Essa pessoa aqui, por muitas vezes, ela agia com insegurança, sem saber o que fazer na vida dela, se sentia sacrificada, se sentia sem certeza de poder ter uma pessoa legal. Aí você apareceu demonstrando para ela que tudo isso é possível e essa pessoa é encantada com você. E vejo, sim, ela se permitindo viver um relacionamento. Essa pessoa aqui, vocês vão ter, sim, uma vida amorosa. Eu vejo aqui comemorações, eu vejo vocês tendo realmente um elo muito forte. E vocês crescendo um ao lado do outro, tá? Essa pessoa aqui vai se comunicar com você, vai falar o que ela está sentindo. Vai demonstrar carinho, sentimentos. Vai demonstrar que está muito entusiasmado ou entusiasmado com você. Que tem a pretensão, sim, de te valorizar como a pessoa que ela deseja ter na vida dela. Essa pessoa te acha gentil, te acha uma pessoa maravilhosa, tá, gente? Te admira muito. Essa pessoa aqui, hoje, na cabeça dela, entende que ela encontrou a pessoa que pode, sim, fazer ela feliz. Essa pessoa, quando vibra a sua energia, ela vibra uma energia de amor, ela vibra uma energia de carinho, ela entende que não é só na mente dela, essa certeza que você gosta dela. Ela também acredita e tem a total confiança que você também tem sentimentos por ela. E com isso, com essa energia maravilhosa de Santo Antônio, essa pessoa aqui, ela hoje está emanando na mente dela uma energia de amor por você. E tem tudo, sim, para vocês vivenciarem uma vida amorosa maravilhosa, tá, pessoal? Parabéns para você que escolheu a opção de Santo Antônio, aqui a opção número 3.
Lembrando, se você achou que não combinou com a sua energia, participe da promoção de Responda as 5 Perguntinhas. O WhatsApp é o 98655-6776. São 5 perguntas respondidas por áudio via WhatsApp, tá bom? Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva em nosso canal. Lembrando a vocês também, deixe o seu nome para a corrente de oração, para você participar, coloque os seus pedidos, coloque tudo o que você quer que a energia de Santo Antônio traga para a sua vida. Gratidão, gratidão, gratidão. Vamos agora para a poderosa, maravilhosa energia da Nossa Senhora de Fátima. Nossa Senhora de Fátima representando aqui a opção número 4. Quero mandar o pessoal de Portugal, o pessoal de Lisboa, pessoal da onde? Da onde? Pessoal aqui da Alemanha, Holanda, Paraguai, Uruguai. Muita gente ligada no canal Enigma do Oriente. E todo mundo do meu Brasilzão, esse país maravilhoso, né, gente? Bom, opção 4 para quem nunca teve nada com essa pessoa. Lembrando, se você ama Nossa Senhora de Fátima, coloque nos comentários. Coloque o seu nome, o nome das pessoas que você ama, tá? Pense na pessoa que você quer. Mentaliza ela e coloque o seu pedido, gente, com fé. Vamos ver aqui a opção 4. Como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você? Traz a sua energia para cá, por favor. Canal Enigma do Oriente. É o canal da coruja. Vamos ver como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você? Coincidentemente, também começou com a carta do mundo. Olha isso. A espiritualidade é maravilhosa, né, pessoal? Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Bom, pessoal, para você que escolheu aqui a opção número 4, como está a cabeça dessa pessoa em relação a você? Bom, essa pessoa está feliz, ela entende que vai ter momentos felizes com você. Essa pessoa está encantada com o seu brilho, acha que você é uma parceira ideal. Essa pessoa vai querer essa oportunidade com você, que é uma oportunidade para ela ter o sucesso que ela tanto queria. Aqui na carta As de Paus fala de início de um relacionamento. Essa pessoa te fazendo assim, um pedido para ter uma relação com você. Aqui vocês estão realmente muito conectados. Eu vejo uma energia de amor muito forte. Eu vejo muita positividade para vocês vivenciarem um relacionamento e iniciar um novo ciclo na sua vida. Três cartas falando de início de relacionamento. A carta do carro falando que isso não demora. É uma energia que vai ser emanada com rapidez. Essa pessoa vai sim querer, porque tem muito tesão, muito desejo em você. A carta 10 de ouros falando que vocês vão ter sim um compromisso sério, um noivado, casamento, morar junto. Aqui é uma estrutura onde você vai sim ter total possibilidade, se assim você quiser, de formar uma família ao lado dessa pessoa. Essa pessoa já tem apego a você, não te esquece de jeito nenhum. Carta 3 de copas fala de celebrações, fala de amor, fala de nascimento, de amor, oportunidade de casamento, noivado. Gente, aqui é um relacionamento. Existe paixão, existe desejo. A pessoa parece que já fez a escolha dela ou vai fazer a escolha dela por você. Assim como você também, pode ser você que tem que fazer essa escolha. Mas na mente dessa pessoa, ela tem total convicção que você é a pessoa certa para os caminhos dela. Essa amizade vai virar amor. Essa paquera vai virar uma paixão, um amor, um desejo. Aqui, gente, a energia de relacionamento. Ou seja, se você tem dúvidas se essa pessoa gosta de você, tire essa dúvida. Se você não acredita que você possa ter uma vida com essa pessoa, balela, pode ter sim. Seja positivo, viva esse relacionamento, se entregue a essa paixão. Aqui é falado com essa energia que você pode sim vivenciar esse relacionamento. Essa pessoa tem esse desejo, essa pessoa quer isso para a vida dela. E você está disparadamente com uma energia maravilhosa de ter uma união com essa pessoa, tá? Então aqui a energia está muito forte para você poder sim vivenciar mais essa benção na sua vida. Agora parou aquela energia de não dar certo com ninguém, de sempre bater na trave. A espiritualidade fala que agora chegou o seu momento. Basta você valorizar essa pessoa que você vai ser feliz ao lado de uma pessoa que realmente vai aceitar você do jeito que você é e vai sim trazer uma estabilidade para vocês terem um relacionamento de uma forma concreta, onde vocês vão sim vivenciar uma vida juntos. Gostou?
Deixe no comentário o seu nome, o nome da pessoa que você ama. Coloque aí as suas afirmações para que a Nossa Senhora de Fátima possa trazer tudo que é seu por direito. Esse é o canal Enigma do Oriente. Um grande beijo para todo mundo. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e gratidão a todos. Enigma do Oriente.